O último a dizer não ganha R$1.000. Ô, João, sai lá na rua correndo de cuecas, na moral, pra mim, por favor. Vamos, João. Não acredito. Gonna take my hook in the old time road. E aí, John? Como está? Não! E aí, Biel? E aí? Como bom? Está? Tô bonito, velho. Ai, prendendo. Tá, nossa, mano, eu não deixava não. Nossa, meu Deus, mano. Matou! O menino lá no fundo, o que atacou aqui. Essa casa é um absurdo todos os dias. Vocês querem acompanhar coisas mais incríveis? Tem que se inscrever! A gente é normal, tá, gente? Somos super normais. Anda, rapidão, rapidão. Vem cá, vai pra trás. Obrigado. Vamos correr essa casa, tô com dois aqui. Ele pegou o saco, mano. Deixa eu pegar a pá. Eu não tô entendendo mais nada do que tá acontecendo aqui. Aqui era pra ser um vídeo, não, mas só que não aconteceu. Ô, João! Sabe qual que é o vídeo de hoje, João? A gente vai descobrir que tem algo secreto ali pra gente descobrir. Vem. Vem. Cadê o meu chinelo? Não sei, não! Não sei! Tem que saber de tudo também. Tem que saber de tudo nessa casa. Quebrou os vidros? Não. Eu não tenho seu tom bom. Pois bem, qual caixa deverá ser? Tá uma cena pra baixo e uma caixa aqui embaixo. Seria qual? Isso é uma caixa? Ah, não. Nossa, ele fez que nem a Dora. Oi. Aonde está? Luta insana, Dora contra o senhor Raposo. Seriedade. Rufem os tambores e... Você não podia abrir a caixa, não. Rufem os tambores que descobriram... Calma. Calmou, velho. Ouvem os tambores, que iremos descobrir qual é o vídeo de hoje. Vovó? Mais alto para mais alto o som. Saiu em minha mão. Tem isso para pegar isso aí? Tem vários ali dentro. Vamos analisar. Tambor, já. Ah, bom. O último a dizer não ganha R$1.000. Quer participar desse vídeo? Não. Acabou pra você. Fora, né, rapaz? Deixa de ser pilantra. Você quer mais? Vai? Quer? Pode jogar seu computador ali embaixo? Pode. Ele sabe quem vai pagar você mesmo? Quer? Pode jogar seu computador ali embaixo sem eu ter que te dar outro? Responde, Quer? Tá, o João ele não entendeu a brincadeira. Ele quer começar os treinos sem eu explicar pra galera, velho. A questão é a seguinte: eu digarei agora, a partir deste momento, não poderemos falar a palavra com N. Qual a palavra? Você entendeu, João? Sim. Inclusive, você irá comprar o meu livro? O link tá na descrição do vídeo. Meio link da descrição do vídeo. João, por favor, se joga na canela. Instantes, você tem 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5. Calma! 6, 7. Genial. Se joga na câmera. Ah, não, aí você me quebra. Ah, o quê? Aí você me quebra. Mas o que você falou? Aí você me quebra. Vamos, Biel. 10, calma aí, calma aí. Não. 9, 8. Vai de bundinha, 7, vai de bundinha. Levanta 6, as pernas, Biel. Levanta as pernas. 3, 2, 1. Vamos. Foi, mas o corpo não. Então vai, conta. Você se recusa a pular? Eu vou encher a água, vou dormir, vou tomar um café, porque a... Uma hora depois... Pô, mas vamos tinha coisa mais difícil, né? Nossa senhora, eu vou tomar água. Vai, Biel, pula logo, Zé. Não, caramba. É, você vai ficar aqui, ó, o vídeo todo, né? Pelo que eu tô vendo. Vamos, Clotilde, vai. Pô, mas tinha coisa mais difícil pra puxar pra falar, não? Não, não tinha, não. Anda, Gabriel! Pô, velho, eu vou te empurrar, mano. Não, você é...
Você é doido? Aí, você falou, o que você falou? Você é doido? Tá ouvindo demais, né não, velho? O cara tá ouvindo demais. Ô, João, o Biel já falou a palavra recusar. Ah, então perdeu. Pô, é triste minha vida de perder, velho. R$1.000. Às vezes você já era, né, cara? Aí você já no primeiro desafio, o cara já perdeu. Valeu. O que é que foi? Vem cá pegar o fundo com ele. Agora eu vou falar a real pra vocês. Já que eu perdi, eu vou dar ideia pra vocês fazerem também, que vocês vão ganhar também. Você pode falar pra gente, ué. A gente que não pode mais falar com você, que você já sabe da brincadeira. Mas que desgrama, velho. Minha vida é triste, só porque eu tenho medo que os caras fazem isso. Ô, João, vem cá e dá um mortal agora. Dá três mortal seguido. Matheus, dá um mortal enquanto grava. Ai, tu quer me matar. É milzinho, filhão. É milzinho, eu já tô tonto. Oh my god! Ei, hey, Johnzinho! Coisa linda! Pô, Biel, no primeiro desafio você já perdeu, Zé. Pô, mas é sacanagem também, é o que vocês brincam. Ah, é o desafio, é vencer os medos nossos. Por isso que a gente tá aqui. Então tá, João, vai! Essa garrafa de água na sua cabeça. Ah, toda nona que eu tô bebendo. Vai, já é na cabeça, vai, já tô virando. Ah, é, já quer dizer, Matheus, pede sushi no iFood. Mas se ele ganhar, se você ganhar, você vai descontar dos seus 1.000. É, tarde, o cara já vai pagar os 1.000 e ele vai pegar o sushi. Ô, João, toma esse resto de água aí todo sem respirar, vai. O quê? De um galão, vai. brutal. Ô, Matheus. Pera aí, meu filho, eu tô pedindo um negócio aqui já, você quer ou não quer? Quero. O que você falou? Você é o quê? Você quer nem quer? Safado. Ô, João, para de arrotar. Ô, João, sai lá na rua correndo de cuecas, na moral, pra mim, por favor. Minha cueca de hoje é de tanguinha. Não pode. E aí, João? E aí? Você tá falando sério? Eu tô falando, né? Então tá. Coloca a cueca do André e me acompanha. Nossa, do André. Vem, eu quero. Tá, vou colocar a cueca do André. André, cadê suas cuecas? Pra que você quer cueca? Matheus vai vestir uma. Ô, Matheus. Ah, isso aí? A cueca. Não, não. Jamais é uma cueca. Ô, ah, João, a rua tá mais... Se dane a rua, Keke. Você tá recebendo o quê? Meu Deus. Tenho medo de fazer isso. Já fez, João. Já tá rolando. Mas liga aqui, tá nessa câmera aqui. Você aqui não precisa de mais nada, não. Você não dá, não. Ô, Zé, o cara não conhecia o João. A cara do cara foi muito boa. Vamos analisar o que acabou de chegar, John. Oh my god! Oh my god! Nyap Mark, neguei! New boné! New boné! Claro, meu filho, vai ser uma honra. Obrigado, cara. Um agora, pra gente trollar o João. Mas antes, seduz o pessoal com esse pirulito. Incrível. Ô, João, senta aqui e você vai deixar eu fazer uma pintura na sua cara. Ai, meu Deus do céu. O que você tá fazendo, mano? Você não pode ver agora, não. Eu tô ficando cada vez mais bonito. Agora tá um modelo diferenciado, vai lá, Biel, mostre ele. Filho, vai alguma coisa feia. Eu sou o quê? Uma onça? Uma onça boba? Tá de sacanagem. Isso se chama estilo. É, então vai lá fazer aquilo que eu te pedi. Pronto, tá. Sapecar o cuco do que é aquilo. Me desculpe, senhor. Isso aqui mas... Não, eu não falei igual. Era assim, algum otário. Tá sério. Eu vou pedir uma coisa pra você. Bate no chão. Quê? Você ficou parado. Não. De boa. Ah, pelo amor de Deus. Você me responde uma coisa. Eu quero que você me responda uma coisa. Você é um cara feio? Filha da mãe. Tô querendo profundo. Sim. Ô, João! Oi! Por favor! Eu mando esse balde pra sua cabeça sem ter interferência minha.
Só o derrame. Vamos, John. Ah, não acredito. Vamos. Vamos. Pode ficar todo o tempo pra eu fazer os negócios. Opa. E aí, tranquilo? Tá na mão. Valeu, hein, cara. Olha aqui, filho da mãe. Sushi de 40 conto que ele já me fez gastar. Me dá sushi na boca. Na boca? É, com carinho. Tá bom. João. Ô, João. Tá vendo esse sushi aqui? Olha aqui, esse hot delícia. Você quer não comer esse sushi, João? Mas eu pedi, você pediu ele. Mas e aí, João? A questão é que você deixa só o Biel comer esse sushi? Não, não. Não, olha, não. Vai outra pessoa. Você deixa todos comerem o sushi, menos você, João? Okay, qual que é a sua resposta, então, pra isso? Você deixa todos comerem o sushi, menos você? Com R$1.000, eu vou comprar muito mais sushi. Seria uma tortura que a Kéa comer na frente deles. Sim. Seria uma tortura, hein, Kéa? Peraí, que eu tô descendo, deixa eu comer meu sushi. Peraí, já. Sacanagem, você. Você gostaria que o Kéa não comesse tudo sozinho? Tem que responder, já. Sim. Aí, Kéa, pode comer, Kéa. Tchau, amigo. Sushi é todo seu, meu amigo. Que é isso aí, rapaz? Pronto, pode ir. Pode sai daqui. Tchau, amigo. É isso aí. Não, eu falei que eu já tava com a ideia em mãos quando você pediu isso. Eu quero brincar, porque eu vou estar. Você quer fazer gracinha? Você quer brincar? Você quer brincar? Você vai quebrar o seu carrinho com o taco. Você quer que eu quebre o meu carro com o taco? É isso exatamente. Mesmo? Exatamente. Quebrar, tipo, parabéns. Acaba com ele todo. Pode ser? Pode. Eu vou ficar olhando aqui. Você tá achando mesmo que eu vou quebrar meu carro por R$1.000? Oh, não, uai! Claro que não, com todas as letras, todas as sílabas, cada partezinha. Repete pra mim, repete pra mim. Não, com tio ainda. Obrigado. É isso aí. Oh, e você não vai comer sushi não. Não, já a brincadeira já acabou, eu ganhei. Ô João, ô João. Já acabou com ele. Não acabou. Acabou. É, dá uns 1.000 pra mim então, velho. Ele não quer? Bom, se você gostou desse vídeo, eu achei até interessante. Ih, só tem 40. Só tem 40 conto. Isso é. Ó, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tá interessante ele fazer do vídeo, mas só que eu ia quebrar meu carro por R$1.000, né, gente? Convenhamos. Deixa o like aí, confere o link do livro na descrição do vídeo. Tamo junto. Como é que é um sushizinho? Vou deixar o que é, tô terminando. Não, mas eu sou justo. Você disse. Não, o vídeo já acabou. Tchau, gente. De mim. Mas então, não, pera, você tem que me dar duas notas de 2 pra ficar tudo certinho. Uai. Tem que ser justo, tem não tem? Tem nota de 2 não. Então é tudo meu. Tá.